Oi, gente! Hoje é quinta-feira, dia de mais um vídeo aqui no canal do Professor Global. Se você ainda não me conhece, o meu nome é Priscila Furlaneto Land. Sou mestre em Educação, Ensino e Tecnologia, professora e escritora. Hoje eu vou mostrar para vocês um aplicativo super legal para fazer com que as suas apresentações para os seus alunos ou mesmo apresentações mais profissionais, quando você estiver apresentando para outras pessoas, para um grande público, elas sejam mais dinâmicas e interativas. Esse aplicativo se chama Mentimeter e é muito legal porque faz com que o seu público possa interagir em tempo real com você. Quer saber mais? Vem comigo que eu te mostro na prática. Mas antes da gente começar, eu quero saber, você já faz parte aqui da família do Professor Global? Ainda não? Então não perca a sua chance, clique já nessa marca d'água aqui ou mesmo no botão inscreva-se, já faça a sua inscrição e não esqueça de acionar o sininho para receber todas as notificações aqui do nosso canal. Como eu falei para vocês, hoje nós vamos ver como que é esse aplicativo chamado Mentimeter. Eu uso muito aqui com os meus alunos porque eu gosto de saber se eles estão realmente prestando atenção no que eu estou falando, quando eu estou apresentando, né, mostrando slides. E principalmente eles adoram, porque eles gostam do fato de poder interagir em tempo real comigo, né, na sala. É muito legal, a gente consegue trazer as experiências prévias desses alunos por meio de perguntas no decorrer das nossas apresentações. Aqui nos Estados Unidos, esse aplicativo é muito usado por todos os profissionais de forma geral. Então eu já fui em muitos treinamentos, né, muitas coisas assim, profissionais mesmo, muitos cursos em que os palestrantes apresentavam usando o Mentimeter. Então vamos lá para o computador que eu vou mostrar para vocês como que funciona. Muito bem, gente. Então eu vou mostrar para vocês como que funciona, né, esse Mentimeter na prática. Então a primeira coisa que você vai fazer é entrar no website do Mentimeter, né? Então a gente vai lá, www.mentimeter.com. Observem que eu já estou logada aqui, mas você, quando você entrar lá no, na plataforma deles, você vai ter que criar um login e uma senha, ok? Então, veja, eu já estou logada, eu já tenho meu login, já tenho a minha senha. E esse aqui, essa aqui é a plataforma. Então, todas as apresentações que você faz, elas ficam salvas aqui. E você tem duas opções aqui. Você tem New Folder e New Presentation. New Folder é uma função que você tem ali. Se você clicar, você pode criar pastas. E é uma forma que você tem ali para organizar o seu conteúdo. Colocar, de repente, você dá aula para mais de uma turma, né? Se você é professor de língua inglesa, por exemplo. Então você vai colocar lá, quinto ano, apresentações do quinto ano, apresentações do sexto ano, apresentações do sétimo ano. E você pode ir colocando as suas apresentações em pastas de forma que fique tudo bem organizado. Então é bem legal. A outra função aqui é New Presentation, que é justamente o que nos interessa, que eu vou ensinar para vocês hoje, que é justamente como criar uma apresentação nova. Então a gente clica aqui e aí ele vai pedir para você criar a sua nova apresentação, dar um nome para ela. Então eu vou colocar aqui regras de sala de aula. Tá? Eu já vou criar essa apresentação pensando no meu primeiro dia de aula. As minhas aulas começam agora, dia 20 de agosto. Então, já vou utilizar essa apresentação com os meus alunos. E aí, Create Presentation. Aí ele vai abrir todas as ferramentas, as funções que a gente precisa. Parece muito com um PowerPoint, como vocês estão vendo aqui, né? Me lembra muito um PowerPoint. Então, a gente tem aqui as funções interativas, ou seja, são os slides que você pode criar perguntas para os seus alunos responderem para você em tempo real, no momento que você está ali apresentando, né? E aqui a gente tem slides já para preparar mesmo a sua apresentação. O que eu acho super legal disso é que os slides eles já são pré-prontos, vamos dizer assim, né? Então veja, se eu quiser fazer um título, eu já tenho um slide para título aqui. Se eu quiser fazer um parágrafo, eu tenho um slide já específico para me ajudar no parágrafo, ó. Tá vendo?
A formatação dele já está pronta. Eu acho isso bem legal. Se eu quiser fazer um parágrafo que tenha tópicos, eu já vou direto nesse. Então, eu não, também me acaba me ajudando, né, com a questão do tempo. Eu ficar lá escolhendo qual que vai ser a minha letra, qual que vai ser o tamanho da letra, formatando meu slide, sendo que aqui, dependendo do que você vai fazer já na sua apresentação, você já pode ir direto nesse slide e ele já dá um formato específico para aquilo que você quer. Então, aqui, ó, se eu quiser colocar uma imagem, então onde já fica a imagem centralizada, bem bonitinho, você pode até fazer, colocar a descrição de uma imagem. Se eu quiser colocar um vídeo, também já tem a opção. Se eu quiser escrever com letras super grandes, já tem aqui também. Se eu quiser fazer uma citação, ele vai aparecer para mim, ó, com as aspas, bem legal. Se eu quiser trabalhar números bem grandes, também tem aqui a opção, tá vendo? E aqui tem outras opções avançadas de perguntas, mas enfim, eu vou mostrar para vocês conforme a gente for fazendo, tá bom? Então, eu vou escolher primeiro o slide do título. Então, eu clico nele, tá vendo? Aí eu cliquei, eu tenho aqui, ó, o meu título, vou colocar regras de sala de aula. E o subtítulo é Professora Priscila Urlaneto Lott, tá? Aí é legal aqui que eu posso escolher. Você poderia, tá vendo aqui? Tipo, se eu entrar em tipo, volto lá, tá? Se eu voltar em conteúdo, eu volto aqui no meu slide. E customize, que é, significa que eu posso mudar a cor, né? Enfim. Posso dar minha cara para esse slide. Só que, como essa é assinatura, vamos dizer assim, eu não estou pagando nada, ela é gratuita, ele não me abre a opção de colocar, de mudar aqui as cores das coisas. Mas eu posso escolher temas aqui, ó. Tá vendo? Se eu clicar em temas, eu posso escolher um tema que eu acho legal. Então, eu vou escolher, gente, meu tema. Eu vou escolher esse tema aqui, ó, tá bom? Então, eu clico duas vezes em tema e ele volta, tá bom? Então, olha lá, regras de sala de aula, Priscila Fulaneto Lund. Essa é meu título, né? O título da minha apresentação. Agora, eu quero adicionar um novo slide. Então, eu vou lá, adicionar novo slide. Eu tenho aqui no meu computador salvo a minha apresentação de PowerPoint, que é justamente o mesmo tema, só que como eu estou falando para vocês, eu estou dando um up nessa apresentação e estou fazendo algo mais legal. Então, a primeira regra, regra 1, mantenha suas mãos e seus pés para você. Então, eu vou copiar essa aqui para a gente colocar lá. Vamos ver o que que eu vou colocar, um parágrafo, né? Então, regra 1. Mantenha suas mãos e seus pés para você. Lembra que não dá para mudar nada aqui a letra, tá? Se eu quiser uma letra diferente, se eu quiser ela maior, né? Eu vou ter que ou fazer uma assinatura, né, quem paga, ou escolher um outro tema aqui, tá bom? Beleza, regra 1, mantenha as suas mãos e seus pés para você. Agora eu vou adicionar um slide que eu quero que seja de múltipla escolha e que a minha pergunta seja: como devo me comportar quando estou na fila? Aí eu posso colocar com as mãos no meu colega. Com as mãos balançando, com as mãos para mim mesmo.
E aí, gente, o mais legal disso aqui é justamente que os alunos podem ir nesse website aqui, www.menti.com, e eles vão usar esse código, então é o código que eles vão ter acesso a responder essa pergunta. E conforme eles forem respondendo, vai aparecendo aqui, ó, quem respondeu a número 1, quem respondeu a número 2, quem respondeu a número 3. E é por isso que eu acho legal, porque é justamente essa interação, né? Então veja, se eu entrar lá, www.menti.com, ele vai ver essa plataforma, um lugar aqui para ele colocar o código. Qual que era o código? 4557. Então, se eu coloco 4557. Então, ele vai conseguir responder lá. Como devo me comportar? Ah, eu acho que eu devo me comportar com as mãos para mim mesmo. Aí eu volto lá e eu já vejo que teve uma pessoa que respondeu. Então, os alunos vão fazendo isso e vai, claro, modificando aqui. E é legal porque, né, te abre possibilidades para discussão, para, enfim, para esses alunos realmente, né, para você perceber se eles realmente estão prestando atenção no que você está falando, até como forma de feedback também, você saber se eles estão entendendo tudo aquilo que você está falando. Então, é bem interessante. E é claro, você vai fazer isso, né? Se eu adicionar slides aqui, você vai aparecer outras opções, né? Então aqui, ó, você tem a opção de fazer com que eles escrevam palavras, sabe? Tipo brainstorming. Você fala assim: quando eu falo sobre regras em sala de aula, quais são as palavras que vêm à sua cabeça? Eles podem escrever as palavras e aí as palavras ficam todas aqui. Ou se você quiser fazer uma pergunta, eles podem responder. As respostas deles também vão aparecendo na tela, né? Ou aqui no caso, ver qual que é o maior, qual que é menor das respostas. Ou um ranking, né? Qual que é o primeiro, qual que é o segundo, qual que é o terceiro. Ou perguntas mesmo, qual a sua opinião? Vai tudo aparecer na tela, em tempo real para você. Durante a sua apresentação. É só o fato do seu aluno ter realmente acesso à internet. Então, ele tem que estar ou no computador, ou no celular, ou no iPad, né, para poder interagir com você na sua apresentação. Essa apresentação, ela pode ser feita tanto nas suas aulas presenciais, se você tiver um lugar, né, para mostrar a sua apresentação para os alunos, e claro que eles também precisam ter acesso algum eletrônico para participar da sua apresentação. Ou mesmo nas suas aulas online, porque você compartilha a sua tela e todo mundo consegue ver tanto as suas apresentações quanto as respostas dos alunos. E assim você vai fazendo, vai terminando a sua apresentação, né, gente? Aí, se você quiser, você pode compartilhar com os seus alunos. Então, se você vier aqui nesse botão compartilhar, você vai ter lá a compartilhar para participação. O acesso do seu público. Você clica aqui em Expand. Então você vai dar acesso para eles participarem com você, né, ativamente da sua apresentação por meio do código direto que, como vocês viram ali, oferece para gente. Ou você não quer que eles participem. Se você não quiser que eles participem, você fecha ele aqui, ó, Closed, né? Agora, esse código ele dura 2 dias, depois ele expira, não funciona mais. Agora, o link de votação, você pode também compartilhar o link se você quiser, ou caso você queira compartilhar o QR Code, também pode, tá? Agora, na apresentação em si, se você quiser compartilhar a sua apresentação com eles, você clica aqui. E aí você tem lá como compartilhar com eles os resultados dessas pesquisas que você fez durante a sua apresentação por meio desse link. A sua apresentação em si, né, todos os seus slides por meio deste link, né? E também você pode fazer download da sua apresentação aqui nesse botão, tá? Então, são essas as funções. É uma forma bem divertida, bem dinâmica e também que nos ajuda a poupar um pouco de tempo na hora de desenhar, né, de criar os nossos slides.
E aí, você gostou? É super legal, né? Então eu espero que você possa fazer uso desse Mentimeter agora, tanto nas suas aulas online, como nas suas aulas tradicionais. E se você usar, conta aqui pra gente, coloca aqui ó, nos comentários se você gostou, se você não gostou, se deu certo, se não deu. Enfim, a sua participação aqui no canal é muito importante pra gente. Então é isso, gente. Chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no canal do Professor Global. Se você gostou, dá um like. Ainda não se inscreveu? Não perca a sua chance. Faça já a sua inscrição. Espero você aqui na próxima quinta-feira no canal do Professor Global. Beijo, beijo, beijo. Fui!